trabalha. É o que a nossa senhora foi dizer. É já vieram de barco. Ih, é boa da luta. E foram pô-lo. Está muito giro mesmo. Tipo, olhar isso para outra. Se calhar estava a pensar que ia abraçar a mãe ou coisa de gente. Agora é que é mãe e filho, né? Que diz é menor e era que é nua. Ela era ainda dizia que era coisas de velhos. Olha, eu podia estar parado lá. Ele já pôde. Olha, estava a ser assim. Estavas a ouvir a ser e estavas a ver a ópera. Ele está mais para aqui porque o avião dá sempre a volta do outro lado. Lá se foram dois carros, chaval. Não, quando vem dois carros, olha aí. Bora. Bora, puta. Anda cá, sua estúpida. Pá, deixa cá. Cuida. Ai, eu não volto depois. Que é que eu volto? Pá, um, dois, três.